Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Invocando o nome de Deus, declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Em aprovação, as atas números 4.128 de 12 de julho de 2021 e 4.129 de 13 de julho de 2021. Os vereadores que estão de acordo permaneçam como estão. Aprovado por todos os senhores vereadores. Solicito ao vereador Felipe Maioli, primeiro secretário, para que proceda à leitura do expediente da secretaria. Alô. Ministério da Saúde, Gabinete do Ministro, Assessoria Parlamentar. Resposta ao requerimento 49, feito pelo colega vereador Roque Severini. A sua excelência, o senhor vereador Tadeu Salib dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Farroupilha. O assunto... Inclusão dos professores e profissionais de educação no grupo prioritário de vacinação contra a Covid-19. Então, chegou a resposta hoje, de um pouquinho atrasado, né? De um assunto que já está resolvido. Ofício número 115/2021, Secretaria de Gestão e Desenvolvimento Humano, Farroupilha, 3 de agosto de 2021. Senhor presidente Tadeu Salib dos Santos, assunto projeto de lei, senhor presidente, honra-nos cumprimentar Vossa Excelência na oportunidade em que solicitamos a essa Igreja Câmara de Vereadores a apreciação do seguinte projeto de lei que autoriza a abertura de crédito especial. Atenciosamente, Fabiano Feltrin, prefeito municipal. Senhor presidente, era isso. Obrigado, vereador, primeiro secretário Felipe Maioli. Antes da nossa ordem do dia, cumprimentos ao Zé Teodoro, ao Leandro Adamati, os representantes da nossa empresa e também cumprimentar aos nossos vereadores e vereadoras, bem como a todos que trabalham nesta Casa Legislativa. Ordem do dia, projeto de lei 26/2021, que altera a lei municipal 4.192, de 9 de dezembro de 2015, que institui o Código de Posturas do município de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça no Aguardo, Obras, Serviços Públicos e Trânsito no Aguardo, Jurídico Favorável. Permanece no aguardo dos pareceres para discussão. Projeto de Lei do Legislativo número 25/2021, que dispõe sobre a obrigação dos condomínios residenciais e comerciais comunicarem aos órgãos de segurança a ocorrência de casos de maus tratos contra animais no âmbito do município de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça, Saúde e Meio Ambiente, contrário. Jurídico favorável com ressalvas, emenda modificativa número
01/2021, no aguardo, emenda supressiva número 02/2021, no aguardo, permanece no aguardo dos pareceres das emendas para discussão. Projeto permanece em terceira discussão. Em primeira discussão, o projeto de lei do Legislativo número 29/2021, que institui a política de incentivo à economia criativa no município de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça, favorável, Educação, Esporte, Cultura, Lazer e Assistência Social, favorável, Jurídico, favorável. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, a imprensa aqui presente, Adamate, Zé Teodoro, todos os cidadãos, servidores da casa, também saudar o Jorge Bruxel. Senhor presidente, então é um assunto que eu quero que a gente debata mais, eu quero solicitar que se permaneça em primeira discussão, faremos outras atividades, ampliaremos as conversas. Então, por gentileza, permaneça em primeira discussão. Permanece em primeira discussão o projeto de lei do Legislativo 29/2021. Projeto de decreto legislativo número 30/2021, que cria o Prêmio Jovem Autor no âmbito do município de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça, favorável, Esporte, Cultura, Lazer e Assistência Social, favorável, Jurídico, favorável. Emenda modificativa número 02/2021, pareceres, Constituição e Justiça, no aguardo, Esporte, Cultura, Lazer e Assistência Social, no aguardo, Jurídico, favorável. Permanece no aguardo dos pareceres das comissões na emenda para discussão. Projeto de lei do Legislativo número 31/2021, que institui o programa de fornecimento de absorventes higiênicos nas escolas públicas municipais de Farroupilha. Pareceres, Constituição e Justiça, no aguardo, Saúde e Meio Ambiente, no aguardo, Jurídico, favorável. Permanece no aguardo dos pareceres para discussão. Espaço de comunicação, senhor presidente. Espaço de comunicação ao vereador Juliano Baumgarten. Senhor presidente, então eu gostaria de solicitar, se possível ainda hoje, para otimizarmos, ontem foi aprovado o requerimento de minha autoria para criarmos uma comissão especial para tratar do Legislativo em Ação, e da mesma forma eu gostaria de sugerir que, se possível, fosse os mesmos que fazem parte daquela comissão dos ambulantes, que quinta nós temos atividade às 14 horas, e aí eu acho que já otimizaria os trabalhos já. Então, mas claro, uma sugestão, né? Claro que cada bancada vai definir quem vai representar. Eu acho que importante, porque quinta também, já reforçar, às 14 horas teremos aqui então uma reunião sobre o comércio ambulante, onde aguardamos a vinda do senhor prefeito e do senhor vice-prefeito. Então, se possível, já para implantarmos essa comissão quinta para otimizar o nosso tempo. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. E eu já sugiro que, se pudermos colocar, né, para que se pode ser a mesma comissão, os mesmos integrantes, se não há nenhuma oposição,
Então, permanece, vereador Juliano, a comissão já formada, permanecendo, então, assim constituída. Espaço também foi solicitado anteriormente pelo vereador Marcelo Broilo, espaço de comunicação. Boa noite, senhor presidente, nobres colegas, vereadores e vereadoras, pessoas que nos assistem de casa e aqui presentes, assessores da casa, imprensa. Gostaria de convidar os nobres pares, tendo em vista que no dia 18 de agosto está agendada uma audiência pública nesta casa, às 6 horas. Pensei, se os demais concordarem, para 5 horas daquela tarde, da quarta-feira, quem estiver interessado ou quem gostaria de sugerir algo na questão do nosso Código de Ética e Decoro Parlamentar. Então, fica o convite para o dia 18 de agosto, para quem quiser se fazer presente um pouco antes daquela audiência pública agendada para aquela data. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Marcelo Broilo. E mais algum espaço, solicitação de espaço de comunicação? Encaminhamos as comissões de Constituição e Justiça, Finanças e Orçamento, o projeto de lei número 27/2021. Nada mais a ser tratado nesta noite, declaro encerrados os trabalhos da presente sessão. Uma boa noite a todos e um bom restante de semana. Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.